E meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês aqui, mano, no canal do Other Hornet. É o seguinte, rapaziada, hoje eu vou falar uma coisa pra vocês, viu? Eu vou surpreender todo mundo dessa casa com a minha nova máquina de ursinho, irmão. É isso mesmo. Hoje, rapaziada, de verdade mesmo, eu quero surpreender vocês tudo com o que eu acabei de comprar, tá ligado? Gui, lá na nossa casa, o que, que você comprou pra surpreender todo mundo? Do nada. Eu comprei tudo, né? Eu comprei tudo, mas... Papelão. Vou falar assim, o que mais surpreendeu, que eu sempre quis, era uma máquina de urso. Mano, você ouviu falar? Não. Mano, hoje eu vou surpreender todo mundo com a máquina de urso na casa da... Eu vou falar casa do lago. Casa da fazenda! A casa da fazenda! Ah, consegui, viado. Mas não é lá pro igual do Gui, não, né? Não. Mas é nossa ou assim que devolver? Passou, não me dá. Mano, é o seguinte, eu vou trazer ela aqui e vou explicar como que vai funcionar pra vocês, fechou? Quer saber como você conseguiu? Porque eu demorei 3 meses pra conseguir a minha. Como? Mano, eu fui na cidade, eu vi um cara que tinha, eu falei, mano, quer uma foto com a Renata Jorge? Ele falou, quero. Leva uma máquina pra mim que eu vou te trazer. Tá fácil? Oxe, como não? Rapaziada! Bora! E aí, meu parceiro, qual que é o seu nome? João Lucas. João Lucas. Mano, esse aqui foi o cara que eu encontrei aqui na cidade. E, mano, eu falei assim, vê essas máquinas de urso aí. Você era meu pai, parou pra tirar uma foto, tá, rapaziada? Chamei ele pra tirar uma foto. Aí eu falei assim, ó, como que funciona pra ter uma máquina dessa na minha casa? Ele falou, mano, eu tenho várias, eu consigo levar lá pra você. E o cara trouxe mesmo, mano. Conseguiu uma máquina de ursinho pra colocar aqui na fazenda. E aí, pai, qual que é o seu nome? Gabriel. Gabriel? Vocês dois é sócio ou namorado? Não. Oh, oxe! Vamos arrancar ela daqui? Vamos. Ela é leve ou pesada? Pesadinha. É pesadinha? Quer que eu chame uns brutos não, ali? Não, nós dois tem. Nós dois tem, tipo... Ei, você ou você? Ficou sócio. Mano, o mais legal dessa máquina... É que ela não é... É grátis, tá ligado? Ela tem que pagar! E eu vou ganhar dinheiro com isso! Mano, eu vou ficar rico com essa máquina, né? Vai! Quer ajuda? Não! Ô, louco mesmo? Você vai aguentar o bagulho? Pode descer? Calma aí, cara! Já caiu aqui, quer ajuda? Vamos? Pera aí! 3, 2, 1... Ah, pô, você é forte, tio! Ah, pô, velho! Vai! Ô, louco! Não, peraí! Não, dá, vem mais, já vem mais! Não desce! Ah, tá aí! Como é que ele vai descer dali de cima, Léo? Mano, é o seguinte, quando o cara vai pegando a máquina, eu vou falar o que que eu quero fazer aqui. Eu quero, meu irmão, enriquecer. Os meus amigos é milionário, tá ligado? Então, essa máquina aqui de urso, ela não vai ser de grátis. Não vai, mano, não vai ser de graça. Essa máquina vai ter que pagar pra jogar. E eu sei que todo mundo vai querer jogar nessa máquina. E todo mundo que querer jogar nessa máquina vai pagar. O que que aconteceu lá na nossa casa? O Gui... Ele fez com que essa máquina fosse de graça. Aí perdeu a graça. Não é verdade? Não, de graça, qual que é a graça? De graça, qual que é a graça? Verdade. Então, essa máquina aqui, rapaziada, ela vai ser paga, irmão. Se você jogar nela, vai ser paga. R$2,00 você consegue pegar um bichinho, tá ligado? Eu acho que essa aqui que vai ser a graça da coisa. Porque o Gui, mano, eu já entendi o que aconteceu. O Gui, ele fez essa máquina ficar de graça. E aí, as pessoas não tinham nem vontade de pegar, porque sabia que se pegasse, tá ligado? Ficou uma coisa muito fácil. Ficou, tipo, muito boba. Então, o que que eu fiz? Coloquei o valor mínimo, o de R$2,00 aqui. Aí aqui, ó, você coloca 2 moedinhas, ou nota, ou o Pix, rapaziada. Pode fazer Pix, meus amigos, perguntar. Tem um Pix, irmão. Se não tiver dinheiro... Tem Pix, não é verdade? Aí, ó, já faz o piquezinho aqui e tal. Mano, fez o Pix, já começa a jogar, os moleques vão jogar. Cada vez que jogar, tem a chance de pegar o bichinho. É isso, pai. Sem muita enrolação, vamos levar essa máquina lá para os moleques verem. Tem rodinha tudo aqui? Tem rodinha tudo, sai. Então vamos empurrar aqui, meu parceiro. Aqui, ó. Meu amigo. Olha aqui, rapaziada. Esqueça tudo. Essa aqui é a nova máquina de ursinho. Meu amigo, que da hora. Nossa, né? Vamos pegar ela? Mano, quero ver a cara dele na hora que eu falar aqui, ó. Nossa, não é aquela pega que conseguiu? Não! Aquela só dava problema na casa, né? Ah, entendi, né? Legal. Você é sério, não? A cara dele. Eu comprei, todo mundo achou legal, né? Ó, vamos dar a volta, que é mais fácil.
Mano, eu pensei em colocar ela naquele canto ali, ó. O que vocês acham, ó? Ali é top, hein? Pô, novinho, hein? Mas aí, Renato, a fazenda vai ter mais, né? De aí, curso, é tudo! Não tá vendo, Zezé? Olha! Ô, Zezé! Aqui, ó! Esqueça tudo, papai! Ó! Você viu esse tempo? E como é que tá aqui? Esse negócio aqui, ela é amiga nossa? Então, eu quero explicar pra vocês como que vai funcionar essa máquina de ursinho aqui na casa, fechou? Nossa. É sério? Ah, como que não? Vai ter que pagar pra poder jogar. Se eu cobrar, eu não cobrava dos meus amigos. Problema é seu, você é amigo. Ah, entendi. Vem cá, vem cá. É o seguinte, gente, eu vou explicar pra vocês como que vai funcionar essa máquina de ursinho aqui em casa. Muito simples. Com duas moedinhas de um real, você tem uma jogada ali. Também aceita notas e também tem Pix. Pix! Eu vou adorar ver o pessoal jogando. Eu também. Mano, quem pagar vai ganhar. É assim que funciona, irmão. Não é de grátis. Morrendo de frio. Não, os caras que divulgam esse negócio na internet é a mesma coisa. Não, não é de graça, gente. Vamos olhar, bota um dinheiro pra mensagem só. Não, vou ligar ela primeiro. Agora, vocês entenderam, gente? R$2. Bora! Tá liberado. Eu vou ter que fazer o próximo. R$2. Mas eu não tenho R$2. R$1. Ó, Pix. Liga pra nós ver as cores. Pix. Nossa, isso tá muito moderno pra minha cara. Pix. É, filho. Veja comigo, papai. Aí! Isso, pra nós. Não. Quer usar o Pix, Léo? Quero levar um urso pra minha mulher. Pix. Quer pagar pelo Pix? Liga lá e fala ver. Ó, oh, é o seguinte, vamos ligar ela aqui agora e vamos ver quem vai conseguir pegar o primeiro ursinho da máquina de ursinho. Ó, se fosse eu! Ó, dá licença, se fosse eu, rei do gado, na próxima temporada, eu coloco uma dessa e não cobro nada, viu? Meu prefeito! Meu prefeito! Não teve nem banheiro com a gente! Mano, eu vou ficar rico com isso aqui. Você já vai liberar? Já, eu vou jogar, não vou liberar nada. Eu vou ligar aqui, mano, porque já tem gente querendo gastar, irmão. Olha só, cara. Bora caloteira, ou seja. Eu entendi sem ganhar dinheiro, mas da gente, é dos seus amigos, mano. Mano, sabe o que acontece? Se você deixar de graça, perde a graça. Olha aqui. É verdade? É verdade. Mano, a Turquia, mano, não, ninguém jogava. Essa aqui você vai colocar R$2 lá e vai querer ganhar. É. Mas o Pix. A máquina cai na hora o Pix ali? E o Wi-Fi. Já, mano, certeza. Caiu o Pix, você já ganha. Será? Já ganha crédito. Hã? 24. Ah, bagulho tá muito. Eu quero fazer. Quer fazer? Mano, vamos ligar aqui então. Bora nessa. Posso ligar, rapaziada? Liga! Tá funcionando. Como assim? É, só pedir. É o seguinte. Vou comprar pro senhor. Pô, quem tem dinheiro? Quem tem dinheiro? Ó, o Boto tem dinheiro, pai. Quem traz dinheiro em espécie? Bota lá pra nós, velho. Vai. Digimon. Aí, ó. Isso vale alguma coisa? Boa. R$2. Vamos ver se vai. Você tem uma aqui, ó, Boto. Vai, tá funcionando. Cala a boca, meu. Eu vou pegar o bicho que eu quero. Eu quero verde. Vai. Vamos ver se vai pegar. Patrulha canina. Boto. Tem mais um, Boto? Tem R$2. Isso, gente. Vou colocar mais uma. Boa. A moeda só que come. Aceita pior, mesmo, Zé. Pior com o tigrinho. Pega ele. Boa. Liu. Boa. Vai, Boto. Aí mesmo, Boto. Aí. Pegou. Vai. R$2 que eu vou catar. Vai fazer o Pix. Toma. Dali. Aceita a nota. Opa! Chama. Eu vou pegar o pintinho aqui, ó. Vou pegar logo no pintinho. Esse pequenininho. Aqui, ó. E dali. Toma. Bora. Ó. Quase. Não, peraí, deixa eu pegar o dinheiro. Ai, peraí. Ah, não. Que isso? Não. Que isso? Aí não vale, velho. Tá cheio de mais de R$1 ali. Tá jogando pra você. Olha aqui! Jogada infinita. Funciona a moeda? Funciona aquela moeda ali? Olha lá, já guardou, filho. Dá R$2. Que dá real? No poker você fica me pedindo dinheiro. Ó, Renato, que eu ganhei já? Já ganhou isso? Aham. Vai, gente, faz o Pix. É
Você sabe subir uma enquanto ele faz o pix? Lógico que não, Dani. Essa é a graça do meu brinquedo. Quanto custa cada jogador? R$2? R$2, né? R$6, então. R$6. Tu já caiu na conta do pai. Já caiu na conta do pai. Aí o que? Léo da Hornet, escrito. Nossa, a jogada do pix você evoluiu mesmo. Com certeza, cara. Mano, vai funcionar 24 horas por dia. Vamos ver se vai cantar. Vamos ver se vai cantar. Vamos ver se demora. Ó. Vamos ver. Ó, a viada é rápido pra caramba. Foi, foi. Lançou logo 3. Lançou logo 3, meu irmão. Ah, tá. Depois esqueceu. Vai. Ai, eu queria o coloridinho. Pintinho? Não, o coloridinho. Não, esse eu não queria, não. Peguei o pinto. Oi, o pintinho, pintinho. Quase, Renan. Você vai lá, sabe, lá, né? Tá rindo por quê, anão? Isso. Bota a banana na conta do Léo. Ó, Léo, vou te dar falência, ó. Vou bugar a máquina. buga. Assim eu quebrei uma vez. Foi, amor, pegou. Ah, você tem que jogar. Mais uma chance. Tô, não. Depois eu posso botar de um real? Aí. Você vai ganhar dinheiro. Legal, hein? Aham. O que você tá falando? Não, deixa eu ver. Pegou. Ah, pegou. Moeda, vai. Vai. Aqui, né? Aqui? Isso. Um, dois. Isso. Eu vou no ver. Boa. Nossa, a maquininha é novinha, mano. Essa aí, ó. Vou no verde. Lá com o anão ali dentro pra pegar ele. Vai, não, vem aí. Foi? A garra não vai pegar lá no coisa? Aí, vai, aí. Peguei. Vai, não, vai, vamos ver se tá com a boa. Ele não precisa nem. Mano, eu vou ganhar muita grana com esse bagulho. Que altura tem pra jogar isso aí, ô? Mano, eu vou ganhar muita grana com isso. R$2. Ó, fica gastando, né? Tô sabendo. Como é que vai cantar a jogada? R$4. Ah, quatro. Você ganhou por R$4? R$4. Ah, mas também não. Nossa, você errou. Não. Você errou. O bicho errou. Olha o do Boto ali, ó. Do Boto tá facinho, não, lá, ó. Não, minha criança é meu. No do bolo. Aí. Agarra aqui dentro. Vai pegar o vidro. Mais pra frente. Só um pouquinho. Foi. Vai, vamos ver. Tumou. Vamos Tumou ver. Da máquina. Pegou. Tá vendo? Quando paga é muito mais vitorioso. Ué, legal. Legal, né? É meu urso! Ah, não. Tira a dor de criança! Já não, eu já era criança! Depois eu dei engatilhado e quis pegar! É mesmo! Fica fácil, filho! Ô, foi massa, hein? Parabéns, não. Você ganhou com quantos reais? 4. Aí, ó, porque os outros estão tudo aqui, ó. Alguém dá um pouco do gado aí? Pra ele você dá? Puxa saco! A gente dormiu a noite aqui na série. Uhul! Mano, eu tenho mais de troca agora. Em vez de você fortalecer nós, que é da outra. Olha o canal aqui! Você acredita, né, que ele vai deixar? Vem de outra. Aí dentro. Ah. Aprende como que faz. Por isso que ele te deu. Ele tá jogando contra o próprio sistema. Pode fazer uma vez, vai. Vai, Renato. Pega o pinto. Não, ele tem essas coisas do bonequinho, né? É. Mano, o pinto não vai pegar. Pegou agora? Essa é a primeira que o Renato tá tentando? É a primeira? Primeira. Não vai pegar. Faz o pix ali, ô Thiago. Presta aí. Pegou o pulo, esse pulo. Tem como colocar mais uma aí pra. O que, que você pode pra ver? Pra sede, né? E eu? Não, a sede com cobertinha, né? Só mais uma. Eu sou rei do gado. Não. Aê! Sabe por quê? Eu não vou poder porque. A última, Léo. Deixa eu ver se. É um bendito mesmo. Último, só mais dois. Nem sei que o Léo tá fazendo lá embaixo. Não, depois eu vou pagar. Não, mas o que, que você vai me dar aqui? Ô, Léo, você quer arroz? Vai dormir hoje aqui na sala? Eu te faço o pix aqui, sabe? Então, fechou, precisa mais não. Isso. Quanto? R$4. Já fica no lugar do Léo hoje. Isso. Você perdeu. Faz o pix pra mim. É só colocar mais dois. Mas você vai dormir na sede. Não, eu vou dormir. Vai.
Você não custa nada, eu não tô entendendo. Léo, eu quero ganhar. O Léo nem deixou eu lembrei, ele já foi. Ó, eu vou pegar aqui o pino. Que eu estevo com meu pai aqui, ó. Eu já tenho o meu. Ah, fica se achando esse murcho aí, ó. Vem, meu trouxa. Trouxa é você, seu. Lixo. Aí, caralho! Nossa, a máquina aqui tá com peste demais. Não, olha aqui, ó, o Luan pegou. Eu peguei um, ó. É, ele pegou. Você vai fazer o que por mim? Nada, meu. A máquina é dele. Lavar o cavalo. Pediu pra mim. Você lembra? Lembra? Você lembra? Eu tenho belo argumento. Você? Quer que sabe um pouco aqui às vezes. Eu oro por você pro seu dia da bomba. O quê? Eu oro. Numa máquina de azar? Dani. Olha, Danielzinho. Vou pegar mais dinheiro aqui. Não, amor. Eu comprei tudo pra geladeira. Vou pegar os dois reais do pé. Esses botões funcionam pra quê, Léo? Lembra tudo que você comeu da geladeira? Dá pra regular a maquininha pra catar toda vez? Ó, isso aí, ó. Que não. Foi uma injustiça, porque eu que botei mais grana aí, tá? Não, tá isso aqui. Não. Metade de cada um. Então pega aí metade do teu urso. Que vida, cara. Eu botei dinheiro ali, depois que me arrumei, você me pegou. É mesmo? É. Eu vou dar... Viajou, vai ter volta. Eu só queria um ursinho. Eu só queria um ursinho, cara. Não é teu, cara. Se não vai uma criança, é diferente. Ô, Thiago lá. O Thiago fez um pique de 12 reais. Fiz um piquezinho agora, dá licença. Minha vez. Pera, agora vem o Thiago jogar. Vou jogar todas as minhas partidas. Vai dar, mano. Vai, Thiago, vai, Thiago. Que uma hora ele vai ficar aqui pegando, vai pegar. Duas. Não vai cagar lá fora, viu? Isso, duas. Mano, o bom que minha conta tá forrando. Três. Pegou. Pikachu Leudo. Agora vai, Daniel. É meu. Pegou. Pegou. Quantas que eu tenho? Duas, Thiago. Boa. Pegou. Não. Ai, Thiago. É a última. Pera, que eu vou colocar mais 5. Deixa no jeito melhor. Pega. Não, peraí. Mas vai, peraí. Rapidinho. Tá dando briga. Você vai? Não tem dinheiro, é mais rápido do que fazer o pé. Olha o coronado aí, ó. O coronado não viu ainda. Como assim tem que pagar? Tem que pagar. Eu quis. Valeu. Você acha que é de graça? Ó, colocando mais. Ih, tá sem dinheiro na conta. São 22 reais, mano. R$22? R$22. Eu vou ficar rico. Você pega. Não, eu quero. Era pra ser meu, velho. Eu vi esse chimão. Pegou? Mas joga aqui, tem 4 vezes ainda. Joga aí. Agora eu não quero mais. Vai lá, gastar todo o seu dinheirinho aqui, velho. Eu ia pegar, mano. Tava legal. Quanto que é? R$2 cada ficha. Tô liso. Mas tem pix. Faz pix. Bonitinho. Tem. Cai na hora. Cai na hora. Eu ia pegar, Léo. Eu tava com R$2 na mão pra jogar. Não, tem mais uma. Tem não, vai acabar. Mano, é R$2. Tem mesmo. Vai, Renan. Quase. R$2, aí vai. Vai pagar. Confia. E a loteria. Vamos ver, Renan. Agora é a sua vez, hein? Ah, a cabeça de técnico gramado. Quase. Vai, Coronado, vamos ver se tá bom. Tem que pagar aqui? Tem que pagar? Faz o Pix. Faz o Pix, meu irmão. Ixi, eu não quero entrar no banco, Zé. Ih, ó, se eu tiver R$2 agora, se tiver R$2? Não, no Pix. Não, deu pra te pagar. Olha, eu te vendo quanto eu tenho. 2. Ele aceita as notas? 4. Eu quero 2 jogadinhas. Você ligaram 6. Você me dá. Ele vai te dar R$6. R$6. Mas eu não vou pagar R$6? Ô, Zé, confia. No meu Pix. No seu Pix, tá? Dá 2 pra não. Pix no Altar Hermit. Eu ponho aqui? É. Posso pôr tudo uma vez? Pode. Dá 2 pra não? Dois pra não? É. Você vai me dar R$6 no meu Pix, né? Você me ensinou, Monta Rocha? Eu te ensino. O que é isso?
Como assim? R$900 no Pix, falou? Oxi! É sério? Não entendi. Falou. Que isso, que isso? Oh, e aí, os Pix que eu fiz aí, foi tudo pra você? Foi. R$22. Foi. Ó, ó. Rolou, Zé. Mais uma, mais uma. Vai, Coronado, eu sei que você consegue, cara. Vamos? Mano, esse patinho amarelo tá me olhando, Zé. É o Beck. Tomou. Ai, pegou. Quase. Evolui ele pra luz. Vai, mais um. Será que esse aqui pega? Não pega. Eu acho que você é ruim demais, Coronado, você. Esse aqui? Vai, Kansalski. Ô, Psyduck, Zé. Verdinho. Quem falou verdinho? Ah, você apertou antes, Zé. Você não deixou agarrar. Ah, Zé. Muito ruim, mano. Ó, cara, quer jogar alguma coisa aqui? Eu. Ô, louco. Eu, o anão e o Thiago aqui, ó. Se você colocar mais mano. R$6, eu juro que você ganha. Deixa eu pôr. Sete louco. Aí o Léo vai colocar mais dinheiro. Eu não preciso colocar. Eu sou dono da máquina. Oh. É, pode ir pelo tanto que já gastaram aí, ó. Mais R$6, Léo. Mais R$6 vai dar. Vamos, vai. Deixa o pai. Lá, pode contar, ó. Se não for nessa, no próximo. Peguei. Ah, Coronada, ela saiu mais uma, Coronada. Falei? Sai daqui, ó, Coronada. Sai daqui, desgarrado. Aqui, ó. Você gasta aí? Não. Paga eu, R$6, tá me devendo. É isso, rapaziada. Essa é a máquina de ursinho. Jogou no viado. Não sabe nem o nome dele. Lógico que eu sei, pintinho amarelo. É o Psyduck. Gostaram, gente, da minha máquina de ursinho? Mano. Na hora, né? Só que você podia devolver minha grana, né? Eu não peguei nada, mano. Não, não vou te devolver na grana nenhuma, não. Não vou devolver, ó. Gente, usem e abusem da minha máquina. Tá? Tá aí pra vocês jogarem e se divertir. Gastem só o que vocês tiverem na conta. Não vou ficar roubando a noite, ó. Não tem como, ó. Você vai roubar a noite, ó. Fechou? Só eu tenho a chave. Tem a chave pra abrir e pegar o dinheiro, ó. Vou pegar o dinheiro ali, deixa eu pegar umas 12 aulas. Tá ligado? Tem umas merdinhas aqui, ó. Tem duas do Boto e duas do Renan. Aqui, ó. Mano, eu ganhei muito dinheiro no Pix, tá ligado? Aí eu... Ô gente, ó, pra vocês querem brincar depois? Rapaziada, tô mexendo aqui, ó. Vocês devem brincar, hein? Ó. Aqui, ó, o mouse que é o Zelsky que vai deixar aqui, ó. Ó. Quem quiser, ó. Ó o outro aqui, ó. Ó. Aqui, ó, que é esse aqui? Top também, ó. Ó, esse aqui top também, ó. Nossa, esse é chique. Mano, eu vou deixar bem aqui, ó. Pertinho de cair, ó. Aí, ó, quem quer brincar? Aí sabe ganhar dinheiro, hein? Quem quer brincar? Quem quer pegar o ursinho? É, rapaziada, tá aí. Tá aí, ó. Ganhei R$6. Se quiser brincar, tá aí. É isso, rapaziada. Tem uma máquina de ursinho aqui em casa. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o like, porque agora o pai vai ficar rico.